show. Sensação melhor.
Boa noite, São Paulo! Ai, que coisa boa estar aqui com vocês essa noite. Muito obrigada pela presença de cada um de vocês, terem separado esse tempo na vida de cada um para estar aqui comigo hoje. Ó, isso significa muito para mim, viu? Sejam todos muito bem-vindos. Eu espero que vocês se divirtam muito, que vocês sejam muito felizes essa noite, assim como a gente já está sendo aqui no palco. Que bom viver, como é bom sonhar o que ficou pra trás. Passou e eu não me importei, foi até melhor. Tive que pensar em algo novo que fizesse sentido. Ainda vejo o mundo com os olhos de criança que só quer brincar e não tanta responsa. Mas a vida cobra sério e realmente não dá pra fugir. Livre pra poder sorrir, sim. Livre pra poder buscar o meu lugar ao sol. Livre pra poder sorrir, sim. Livre pra poder buscar o meu lugar ao sol. Eu quero e não desisto. Caro pai, como é bom ter por que se orgulhar. A vida pode passar, não estou sozinho. Eu sei, se eu tiver fé, eu volto até sonhar. Sim. Livre pra poder sorrir, sim. Livre pra poder vidas, nossos sonhos têm o mesmo valor. Nossas vidas, nossos sonhos têm o mesmo valor. Eu vou com você pra onde você for. Eu descobri que é a sua cor na parede da casa de Deus. E não há mais ninguém como você. Eu fiz o projeto Nós Voz Eles, né? Que era só de duetos e tal. Eu tava amando a tour. Aí eu pulei de cabeça numa tour gigantesca, né? De novo em dupla. E aí depois disso eu tinha certeza de que o próximo passo seria um disco solo, né? Uma coisa só minha e tal. Aí veio a pandemia. E aí depois de 2 anos totalmente isolada, eu pensei: o quê? Disco sozinha? Eu quero é ver gente. A lua cheia virou minguante, o suor secou, o seu cheiro saiu da minha pele, um beijo evaporou. Suas marcas se apagaram de mim. Eu não quero assim. De você só quero tudo no claro e no escuro. A gente se acerta no escuro.
quero assim. Quero assim. De você só quero tudo. No claro e no escuro. Agadu, eu quis que tivesse nesse projeto desde o dia zero. Pela nossa amizade, pela admiração, pela autenticidade, pela artista incrível que ela é, que você é. É isso. Eu te agradeço muito, viu, por estar presente aqui comigo nesse momento especial e em muitos momentos da nossa vida. Muitos. Obrigada. Obrigada a você, Sandy. Você sabe o quanto eu te amo há tanto tempo. É uma vida inteira amando você. Ai, te amo, amiga. Que linda. Arrasa demais. Esse projeto, o Nós Voz Eles, foi uma realização para mim, sabe? Eu recebi tanta gente legal em casa, lá no nosso estúdio, tantas histórias gostosas de contar, além das músicas deliciosas, né, que a gente fez. Meu Deus, eu adorei. E vocês, hein? E para cantar essa próxima música comigo, eu queria chamar uma banda que me conquistou desde a primeira vez em que eu ouvi. E por isso eu só dei sim pra eles. Ainda bem, né? Com vocês, Melim! Lindos! Cansei de morrer por amor. Então me dei. Então vem se eu te chamar. Tô cansada de ser outro alguém, de fingir que eu tô vencendo dor. Então me deixa te dar o que eu sou. Me deixa ser eu pra você. Dá pra controlar seu coração.
seus lindos! Felicidade imensa estar aqui hoje. Com essa boneca linda, talentosa, que sempre abraçou a gente com o maior carinho. A gente ama você demais! Ai, eu também amo vocês. Desde o comecinho, lá no Superstar, vocês são muito lindos, são puro coração e puro talento. Obrigada por estarem comigo essa noite, viu? Sandy, você disse ali que é uma realização para você estar fazendo um DVD tão lindo, com tantas participações incríveis, e pra gente é uma realização enorme estar aqui com você e com essa galera linda de São Paulo! Que lindos! Obrigada, tá? Obrigado, gente! Obrigado, São Paulo! Especial, tá especial. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Joe. Obrigada. Arrasou. Cadê o Rodrigo? Obrigada, viu? Valeu. Lindos. Muito bom, né, gente? Que delícia. Agora sim, ó. Mergulhar de vez, prefiro estar sozinha e ao revés de morar pra sempre em mim. Quero mais que o triplo da metade, densidade do excesso. Não é por capricho ou vaidade. Me jogo, me despeço. Muito boa noite! Te peço tudo, teu, e te dou tudo, meu. Entrego tudo, meu, se for pra tudo teu. Pode separar constelações. Ninguém pode separar constelações. Não existe conta que divida o amor. Não cabe em equações. Quero mais que o triplo da metade, intensidade do excesso. Não é por capricho ou vaidade. Ou me jogo ou me despeço. É com vocês aí. Te peço tudo teu e te dou. Barulho pra Sandy, rapaziada! Obrigada. Olha, o Vitor, preciso falar, Vitor é uma pessoa que transborda energia boa, é sério, e traz uma luz pra todo lugar onde ele vai.
E assim, um cara do bem, transparente, de verdade, que contagia todo mundo com essa energia especial. Obrigada, viu, por estar aqui essa noite, pela parceria linda, por essa música que você enfeitou com o teu talento. Obrigada. Muito obrigado. Eu posso falar ou fica ruim? Fala o que você quiser. Galera, é muito bonito poder sentir uma pessoa, poder sentir uma família, sabe? Eu quero muito agradecer a Sandy pela oportunidade de eu ter aprendido tanto em um dia, sabe? Eu queria dizer que é um privilégio poder ter estado do teu lado, poder conversar contigo no WhatsApp. Ah, cara, melhor pessoa. É um privilégio ver essa mulher cantar. Ela cantando no estúdio, eu ficava, velho, não tô acreditando que isso tá acontecendo comigo, velho. Deus, o que que tu fez pra eu estar aqui nesse momento? Então, obrigado de coração. E tu comentou sobre luz, e eu quero dizer que se hoje meus olhos aqui estão brilhando, eu estou emocionado, tremendo, nervoso, é por causa de toda a luz que tu tem, de toda a inspiração que tu é. Obrigada. E de todos os sonhos que tu realiza por aí. Para que eu não posso chorar aqui. Um beijo para toda a família, um beijo pro pequeno, um beijo pro Lucão, para todo mundo. Tchau, obrigada, gente. Uma boa noite, vamos ser felizes. Bom, falando um pouquinho mais desse projeto, eu quis reunir artistas pelos quais eu tenho uma grande admiração, sabe? E mais do que isso, eu quis chamar amigos meus também, amigos de churrascos e saraus, amigos parceiros, ótimos compositores. E falando nisso, para cantar essa próxima música comigo, eu queria chamar esse duo, ou seria uma banda, ou seria uma dupla, não importa. O que importa é o tamanho do talento desses dois. Outro eu! Quero ouvir todo mundo. Reserva tava na tua mão, não tem mais volta. Prevejo destruição. Prevejo destruição. Prevejo destruição.
Obrigado, que noite linda. Obrigado, Sandy. Gente, faz barulho pra Sandy. Nossa, está muito lindo. E agora barulho pra outro eu. Gente, obrigada demais, viu? Muito especial vocês estarem aqui comigo em mais esse momento importante da minha carreira. Obrigado por acolher a gente, Sandy. Muito obrigado, de verdade. Enfim. É bom nóis. Show, gente. Obrigado, Sandy. Obrigada. Beijo. A ideia desse projeto sempre foi juntar vozes, né? Mas nem toda voz sai da garganta. Tem gente que toca com tanto sentimento que um instrumento se torna uma voz. E se eu me sentasse na frente daquele piano ali e tocasse as mesmas notas, nunca ia soar como a mesma voz. Então, é com muita honra que eu chamo para cantar com as mãos essa música comigo ali no piano. Amaro Freitas. Querido. Obrigada. Vamos lá. Essa é a história de um amor que poderia ter sido e não foi. E não foi amor em teoria, não experimentado, não vivido, sentido pele adentro e nunca soprado boca fora. Já não me reconheço.
se apropriar do que já era ser. Era pra ser seu. Muito obrigado, Sandy. Muito obrigado, gente. Eu só queria... É uma voz aí. Abraçar a voz de Sandy do mesmo jeito que ela nos abraçou na infância e na adolescência. Ah, muito obrigado. Que coisa linda. Que coisa mais linda. Obrigada. Obrigada mesmo. Foi lindo. Amar. Você em pensamento, conto as coisas do meu dia, da minha vida. No meu coração eu canto as horas e as melodias, à espera do momento de ir além da ilusão. Na é difícil de se revelar, mas dói sentir. Se eu me calar, eu ando em círculos, eu cedo aos vícios, à espera do momento desse nó desamarrar. Na minha vida vem calar meu grito mudo, meu grito mudo de amor. Vem errar comigo, diz que esse grito também é seu. Faz do erro nosso antídoto para tudo, pra ser meu. Na minha vida não me encaixo sem você. O vazio da tua falta transbordou, vem calar meu grito mudo. Nosso dia, um dia bom, um dia bom.
demonstrar o que sente. A gente pode fazer mais de um milhão de coisas. E eu só quero uma vida, de fazer nada com você, de dar a mão e de deitar e se olhar e se perder. Deixa tudo pra depois. Um dia bom, um dia besta, protagonizado por nós dois. A mãozinha lá em cima. Laia, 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 laia. Tudo bem, gente? Demais. Ó, eu gosto tanto desse menino aqui, que parece até que ele é da minha família, sabe? Assim, parece que é meu amigo de infância. Juro, podia facilmente ser minha família. De tanta afinidade que a gente tem, de tão legal que esse cara é. Ó, Thiago, eu te agradeço muito, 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 mesmo pela generosidade de estar aqui, pela linda interpretação nessa música, pela participação nessa noite especial para mim. Você é muito especial. Obrigada. Te digo mesmo e te digo que é uma honra estar aqui. Primeiro porque você é uma pessoa muito especial, muito legal conviver com você. Todos vocês são fãs da Sandy, vocês estão certíssimos. Que é uma pessoa especial, uma pessoa que faz bem, que agrega, que tem palavras boas em momentos às vezes não bons, e é muito especial estar aqui por isso. Segundo, porque é um projeto que eu sei que é muito íntimo seu, a gente gravou esse projeto na tua casa. Exatamente. E quando a gente convida alguém para ir para casa, porque a gente confia nessa pessoa e quer muito essa pessoa participando da nossa vida. Você entendeu tudo. Então me sinto honrado demais em fazer parte desse projeto e obrigado pelo convite. Meu nome e nome da minha família que te ama muito. Ah, que lindo, tá, obrigada, obrigada mesmo. Arrasou. Senhoras e senhores, os aplausos de vocês, uma das maiores cantoras da história desse país. Sandy. Meu Deus. Boa noite. Obrigada. Ok, Paulo. Obrigada, Thiago. Bom, a minha próxima convidada é uma amiga de longa data e que entrou nesse projeto desde que eu ainda estava escrevendo essa música. Fazia tempo que a gente tinha vontade de fazer algo junto, sabe? Mas eu acho que tudo acontece no tempo certo, né? E essa parceria foi tão gostosa, tão natural, tão leve, que eu acho que agora as pessoas entenderam tudo. Quero um norte.
Tô sempre tremendo do lado dela. Mas quem não treme, gente? Boa noite. Você é maravilhosa. Eu te agradeço demais por estar aqui comigo nessa noite também. Ela já esteve presente em outras noites especiais da minha vida. Aqui também, na frente, vendo você sempre. Aqui também, exato. É verdade. Obrigada pelo carinho dessa participação. Eu que agradeço muito pela honra. Eu já te falei o quanto foi importante para mim quando você me convidou para essa música, o quanto ela diz muito sobre a minha vida agora, porque eu estou reaprendendo a ser leve na minha vida. É muito feliz para mim poder hoje na minha vida poder dizer que eu cantei ao lado da Sandy. Acho que poucos artistas podem ter essa honra. E quando a gente canta com essa pessoa que para mim é um ícone e para mim é uma diva e sempre será, a gente fala, meu Deus, eu dei certo na vida, porque eu estou cantando com a Sandy. De verdade. Verdade. Você sabe disso. Obrigada mais uma vez. Eu que te agradeço muito. Arrasou. A nossa música é linda. Vocês viram como eu fico boba com ela? Tô tremendo, gente. Beijo. Tá linda, maravilhosa, hein? Fala sério. Obrigada, Vanessa. Essa próxima música eu quero dedicar pra minha comadre, a Patti Kisser. E dizer que, para sempre, toda vez em que eu cantar essa música, vai ser para ela. A Patti, ela tinha o maior coração que eu já conheci. E, para cantar essa música comigo, tinha que ser alguém que tivesse o coração na voz. Ela é mesmo um encanto, gente. Agnes Nunes! A gente encara até o que não tem jeito. Olha como eu faço um passo de cada vez. Desapega, deixa aquela sombra no passado. Agora e sempre eu fico do teu lado. Respira, confia. Tempo.
Obrigada. Muito obrigada, obrigada. É uma honra. É uma honra estar aqui com você. Obrigada. Queria dizer que você me inspira muito. Essa música é tão importante na minha vida, que toda vez que eu tô mal, toda vez que eu preciso me sentir abraçada, ela que me abraça. E você é isso. Você abraça. Eu amo você. Ai, eu também amo você. Você é maravilhosa demais. Que coração, que energia. Obrigada, tá? A sua participação foi muito, muito especial mesmo. Linda. Agnes! Obrigada. Que coisa mais linda, meu Deus. Meu Deus. Agora eu quero chamar uma pessoa muito especial para cantar essa música. Que ele está me assistindo hoje aqui, mas ele vai cantar também. É meu pai. Chororó! Você vê esse meu jeito de pessoa liberada, mas não sabe que por dentro não é isso, eu não sou nada. Tenho ares de serpente, mas em caso de amor sou pequeno, sou carente, sou tão frágil, sonhador. Eu me pinto e me desfaço, companheiro do perigo. Eu me solto em uma festa, mas sozinho eu não consigo. Digo coisas que não faço, faço coisas que eu não digo. Quero ser o seu amado, não somente o seu amigo. Cada vez eu sinto um beijo seu na minha face, eu luto pra manter o meu disfarce e não deixar tão claro que te quero.
Como não ficar apaixonado por você, meu filho? Meu Deus. Eu não posso nem falar nada. Lucas Lima, valeu. Lucas Lima. Ah, coisa mais céu. Linda. Obrigada, pai. Ó, eu nunca tinha gravado com meu pai, com meu marido, num disco meu, num DVD meu. E eu só tinha uma certeza desde o início desse projeto, que era a vontade de cantar com eles dois, sabe? Obrigada, pai. Meu grande Deus. Mestre, por tudo sempre, por estar desde o meu iniciozinho ainda criança do meu lado. Obrigada, meu tá? Deus, filho. Prazer muito grande estar aqui. A gente assistindo dali, com um coração cheio de orgulho, né? Sem saber nem o que dizer quando a gente subir aqui. Eu achava que ia ser um pouquinho mais pra frente, mas aí você chamou e falei, meu Deus, é agora. Aqui é assim, entendeu? Eu gosto de pegar todo mundo de surpresa. Filha do céu, a emoção é muito grande. Obrigado, viu? Obrigada, pai. Deus é bom demais, né? Eu tenho muito, muito orgulho de ser sua filha. Muito orgulho. Eu não sei nem o que dizer. Obrigado, gente. Obrigado pelo amor que vocês têm por essa criaturinha que merece cada centímetro desse amor de vocês. Obrigado. Parabéns, parabéns. Okay. Agora eu vou pra dentro. Tá eu vou ficar dali. Beijo, obrigado, gente. Beijo. Bom, essa próxima música é muito especial pra mim. Eu amo cada frase dela. Ela resume muito a minha maneira de ver o mundo, como eu vejo meu papel nele e como eu acho que eu posso contribuir mais. O preço que a gente, como mulher, paga para ser autêntica, às vezes é caro, sabe? Nunca é fácil. Mas eu sempre paguei e sempre vou escolher pagar. E assim, é difícil pensar em uma mulher que eu sentisse mais confiança em ter ao meu lado para cantar essa canção. gente, que voz e que potência ela é. Que potência ela é. Com vocês, Isa! Eu não preciso ensinar, eu não preciso pregar, eu não preciso me explicar. Não tô aqui pra dar exemplo, nem buscando acalento. Eu não preciso me posicionar, nem te convencer, eu só preciso ser, eu só preciso ser, eu não preciso me justificar, mas não posso ter que me calar, eu só preciso ser, eu não preciso exagerar pra te provar que não é cena. Eu não preciso abrir a perna pra te mostrar que eu valho a pena. Eu não preciso de muito dinheiro, nem sou refém do meu espelho. Não tô atrás de atenção e nem da tua aprovação. Eu só preciso ser, eu não preciso me
sério, hein? Falei, que potência, que mulher, né, gente? Ah, eu tava nervosa, pelo amor de Deus. Ah, fala Ui. Sério, você, com tudo isso. É, porque tu nunca cantou com a Sandy, tu já cantou com a Sandy? Não é Lisa. Fácil. Você arrasa demais. Muito obrigada pelo carinho. É, você é um dos grandes sonhos que a música me fez realizar. Então, muito Ai, que bom. Coisa mais linda. Você é nossa, gente. Você é muito maravilhosa. Obrigada. Tchau, gente. Obrigada, viu? Boa noite. Eu vou embora com você. Faz agora. Barulho pra Sandy. E pra Isa. Ah. Obrigada, tá? Enquanto eu como, bebo, sonho e vivo o horizonte. Os pássaros vêm e vão, uns amigáveis destemidos, outros velozes fugitivos, como os dias que me escapam, meio vividos pelas mãos. Eu vi centenas de céus abertos, fechados, indecisos. Vi tormentas e eclipses, verão, inverno, outono, primavera da janela do meu universo reduzido. E vi sorrisos e suspiros, olhos atentos e perdidos, e flores mortas renascerem, e troca de dente, de filho aqui de dentro do meu universo expandido. E tudo vira história pra contar em algum momento futuro que promete ser melhor ou mais escuro, e vira música pra cantar, espremida a mão de um coração aflito que quer muito acreditar. Tudo vira história pra contar em algum momento do futuro que promete ser melhor ou mais escuro, e vira música pra cantar, espremida a mão de um coração aflito que quer muito acreditar. Obrigada, obrigada. Bom, essas meninas foram as primeiras pessoas que eu convidei para participar do Nós Vozeiros. E na hora elas aceitaram e já pediram para a gente compor junto essa música. E essa música foi um presente. E que bom que a gente pode selar essa parceria agora, dessa maneira tão especial. Com vocês, minhas amigas queridas e as piores respondedoras de mensagens do Hemisfério Sul, Ana Vitória! Meu Deus.
sem rumo, só coração. Nem sei onde é que a gente se perdeu ou se escondeu do nosso bem. Sabe bem, fala pro amor de agora que acabou, que foi o tempo que a lua virou. Me dói de um tanto e sem tamanho. O vazio é difícil acostumar, ainda bem que não hesitei em te abraçar. O nó afrouxa até a não querer soltar, mas da tua mão eu não larguei até voltar pra direção da tua calma. Dessa vida sem você, quem é que vai me levantar agora? Eu já não tenho hora pra me refazer. Então me diz, o que é que eu faço dessa vida sem você? Quem é que vai me levantar agora? Eu já não tenho hora pra me refazer. Sabe, amor, eu fui sem canto pra tua direção. Tava sem voz, sem rumo, só coração. Nem sei onde é que a gente se perdeu. O vazio é difícil acostumar, ainda bem que não hesitei em te abraçar. O nó afrouxa até a mão querer soltar, mas da tua mão eu não larguei até voltar pra direção da tua calma. Dessa vida sem você, quem é que vai me levantar agora? Eu já não tenho hora pra me refazer. Então me diz, o que é que eu faço dessa vida sem você? Quem é que vai me levantar agora? Eu já não tenho hora pra me refazer. Então volta, me retoma, desafoga, vem. Sem você, quem é que vai me levantar agora? Eu já não tenho hora pra me refazer. Então me diz, o que é que eu faço dessa vida sem você? Quem é que vai me levantar agora? Vê se não perde a hora pra me refazer. Ai, que lindo. Sanduíche de mim. Meu Deus. Obrigada. Que lindas. Muito, muito obrigada mesmo. Que noite, né? Que noite. Não, tá que uma especial. Coisa isso aqui. A gente tava ali assistindo. Tá tão lindo. Vocês estavam? Uhum. Oh. Muito especial. Tanta gente linda que passa por esse palco. Tanta gente que tu carrega pra fazer as coisas bonitas. Deus. E vocês são umas delas, né? Pra enfeitar essa noite tão especial. Com esse talento, com esse carisma, essa voz linda que as duas têm. E essa luzinha, né? É uma luz, assim, em cada uma aqui. E é uma amizade muito verdadeira, muito sincera. Apesar da gente não responder direito, olha, mas eu vou me defender aqui. A gente tá lá, cara. A gente não responde direito, mas eu sei que, é, que tem carinho, que tem tudo. Glória a Deus que ela sabe. A gente sabe. Obrigada. É sempre uma alegria muito grande dividir o palco com você. Ai, pra dividir mim também. A vida com você, trocar com você. Você é muito maravilhosa. Você sabe também. Que a gente ama muito. Eu amo você. Essa mulher... Tá foda isso aqui. Obrigada. E obrigada a vocês também, meu povo. Um beijinho a todos vocês. Eu tô de E, Ana e Vitória. Pronto. Eu sou o E. Um beijo, minhas lindas. Bom show aí pra vocês, o restante. Obrigada. Aproveitem muito. Obrigada. Eu vou chamar agora mais uma participação. Muito importante. A gente tem uma conexão tão única. Muitas vezes, só no olhar, a gente já sabe o que o outro está pensando, sabe? E ele, né, gente? Ele é cantor, compositor, músico, produtor musical, barista, criador de conteúdo, digital influencer, gamer.
E modelo, dançarino, entendeu? Marido, pai. Com vocês, Lucas Lima! Quer parar o tempo? Natural que seja assim. Ainda não te sei de cor. Tem tanto que eu não aprendi. Quer parar o tempo? Pra eu ver daqui. Teu mundo vira sanha, meu rio. Eu posso até te olhar sem ir. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro. Em mim passa devagar a me acertar. Feito areia, areia. Feito areia, areia. Em mim, em mim. Barista favorito. Cara, que noite, cara. Que noite, né? Acho que tá todo mundo falando coisas parecidas e tá todo mundo com muita razão, né? É muito incrível. A gente, quando a gente foi tirar uma foto antes de entrar no palco, vieram todas as participações. A gente olhava aquilo, meu Deus, sério que todo mundo veio? É. Deu certo. Difícil isso. Acreditar, né? E o que todo mundo falou é porque é a Sandy. Oh. É porque é uma pessoa realmente muito especial e que atrai, não tem jeito. Não tem jeito. Essa guriazinha aqui, ó. Se pá. Obrigada, meu. Te amo, tá? Eu te amo. O arrebento tá lindo, tá muito legal. Tá legal, né, cara? Tá muito legal. Tá muito legal. Então, o festival nós vazeles, tá, né? Tá, mano, tá demais. Tchau. Obrigada, continua aqui, tá? Tchau. Obrigada. Valeu. Tchau, Lizardo. Valeu. Thank you.
quando o amor vai acabar. Eu tô querendo voltar pra mim, pra quando eu contava estrelas no céu. Voltar pra mim, pra quando eu rabiscava rimas no papel. Tô querendo voltar pra mim, voltar. Tô querendo desapegar do calendário, poder me desligar de mim, viver as horas ao contrário, pro meu fuso horário ser só meu, enfim. Queria ainda ter a sede de recomeçar, queria não saber prever quando o amor vai acabar. Eu tô querendo voltar pra mim, vai, pra quando eu contar. Obrigada, gente. Obrigada. Eu amo vocês também. Obrigada, obrigada. Obrigada. Eu também amo vocês, viu? Essa próxima música não faz parte do Nós Voz Eles. Então, por isso eu ia cantar sozinha, sabe? Mas aí, tem uma pessoa aqui que já cantou comigo essa música e eu fiquei tão feliz, tão emocionada, e eu resolvi repetir a dose. Eu vou quebrar o protocolo aqui e vou chamar um dos convidados de volta pro palco, porque o show é meu e eu faço o que eu quiser, entendeu? Então, com vocês, o meu pai, Chororó! Eu ainda estou aqui, perdido em mil versões irreais de mim. Estou aqui por trás de todo o caos em que a vida se fez. Tenta me reconhecer.
eu sou e o quanto devo a você. Tenta me reconhecer no temporal, me espera. Tenta não se acostumar, eu vou. Reconheço em teu olhar que é o fio pra me guiar de volta. Estarei aqui, meu filho. Obrigada, meu pai. Que emoção. Lindo, viu? Não, ele arrasa demais, né, gente? Obrigado. Eu sou muito fã dele. Obrigada. Somos fãs, né? Obrigado, gente. Obrigado, banda. Lindo. Aê. Agora eu saio. Obrigada, tá? Obrigada. Obrigado, obrigado. É isso, gente. Eu quero agradecer demais a presença de todos vocês. Obrigada por estarem comigo nessa noite tão, tão especial, tão cheia de emoção, cheia de alegria, de tantos tipos de emoções, na verdade, né? E cheia de amor, mais do que tudo. Então, enfim, a presença de vocês foi fundamental para que essa noite fosse tão, tão incrível como foi. E o carinho de vocês só me eleva, me faz transcender, assim. Muito obrigada. Obrigada. Mas vamos cantar. Hoje já é quinta-feira e eu já tenho quase 30. Acabou a brincadeira e aumentou em minha pressa de ser tudo que eu queria.
e do tamanho do que a alma sente.